Oi, Paulinho. O Paz Savassi está organizando uma exposição que vai do dia 14 de março a 10 de abril, que chama História do Sapato, que é desenvolvida especificamente para a Rede Multiplan. Ao meu lado, Rejane Duarte, que é gerente de marketing do Paz Savassi. Rejane, tem aquela história, né? A Cinderela é a prova que um sapato pode mudar a vida de uma pessoa. Pode. Por que essa exposição? A exposição, ela abre, lança a coleção Outono-Inverno do Pátio Savassi, de 2014. O Pátio é um shopping que se posiciona como um shopping de moda, e nada melhor do que um acessório, um ícone da feminilidade, como sapato para a gente trazer a moda para dentro do Pátio Savassi. O que os clientes do Pátio Savassi podem esperar de novidades? Na verdade, eles vão pegar, vão conhecer a história, um pouco da história do desenvolvimento desse ícone do sapato, pegando toda a história, desde a sua antiguidade de sapatos, quando os sapatos, na verdade, eles eram apropriados apenas para cobrir os pés, proteger os pés, até os dias atuais, com o desenvolvimento de design, com tendência, com novos materiais. E isso é importante mostrar para as pessoas, aproximar as pessoas desse mundo da moda, as pessoas que já estão nesse meio, mas também aquelas pessoas que estão no nosso dia a dia, nossos clientes. E a exposição está aqui no nível L2, certo? Isso, aqui é o piso L2 do shopping, próximo à entrada do cinema, então fica fácil de localizar. Uma exposição que a gente não pode perder, vou dar uma conferida. Obrigada, Rejane. Obrigada, Bruno. Ao meu lado, Mônica Rocha, coordenadora de marketing da Multiplan. Mônica, por que a Multiplan investe nesse tipo de exposição? Há mais de 3 anos a gente tem investido em exposições culturais e de entretenimento para toda a família no shopping. Por quê? O shopping não é mais só um centro de compras. As pessoas buscam outras formas de lazer, de serviços. Então, a Multiplan, há 3 anos, em parceria com a MK, que trouxe essa exposição linda da história do sapato, vem investindo nesse modelo de entretenimento para shopping centers. Então, eu entendi. Uma exposição itinerante, o Pátio Savassi teve a oportunidade de ser o primeiro a receber essa exposição. Quais são os outros projetos? Então, depois do Pátio Savassi, essa exposição vai para outros shoppings da rede. Depois vai para Ribeirão, Morumbi Shopping, entre outros. E a gente tem, assim, vários projetos já em mente, sempre trazendo esse foco cultural e de entretenimento para toda a família e para toda a cidade onde o shopping se localiza. Mônica, e sapato tem tudo a ver com shopping, né? Isso, por isso que a gente escolheu esse tema agora, depois de várias outras exposições, para contar a história do sapato. A gente passa por sapatos antigos, sapatos de moda, sapatos fashion, sapatos foram ícones de vários filmes. Então, o sapato tem tudo a ver com shopping, tem tudo a ver com moda, tem tudo a ver com o Pátio Savassi. Então, a gente convida vocês a virem, a conferir a exposição. E vai ficar em cartaz até o dia 10 de abril. Ao meu lado, Maria Lúcia Renault, que é superintendente do Pátio Savassi. Maria Lúcia, qual que é a posição do Pátio no mercado da moda? O Pátio Savassi é um shopping inovador, que trouxe várias marcas para Belo Horizonte. Esse ano nós estamos fazendo 10 anos e sempre estamos buscando novidades para o shopping. E por esse motivo a gente escolheu a exposição de sapatos, porque conta bastante a história da moda e traz exatamente aquilo que a gente quer puxar no shopping, que é a moda. Assim como o Pátio Savassi é símbolo de elegância, sapato também é? Com certeza, né? E uma mulher gosta disso, né? É um acessório incrível. Às vezes você pode estar com uma roupa muito simples, mas um sapato e uma bolsa faz toda a diferença na roupa da mulher. Eu acho que por isso que você vê aí tantas mulheres com 200 pares de sapatos. O sapato é uma peça fundamental nas mulheres. É o sapato que permaneceu tanto tempo escondido abaixo das saias das mulheres, de pronto começou a ter sua própria personalidade. Os sapatos, a maioria das mulheres sentem um amigo com seus sapatos. As mulheres conseguem trocar seu interior e seu exterior solamente trocando sapatos. Sapato é tudo numa produção. Sapato pode dar um up na produção mais básica, como pode destruir a produção também. Então, basta ver, né, que nós temos aqui
várias vitrines com vários sapatos e que o sapato tem uma história no decorrer, né, da vida feminina. Então, antes de eu fazer uma produção, às vezes eu faço uma produção baseada no meu sapato. Impressionante, mas é verdade. Sapato é muito importante, acessórios em geral, mas o sapato, a mulher tem uma predileção especial, né? Essa exposição nos diz para nós uma coisa. Marca novamente a integração entre Argentina e Brasil, porque muitas das coisas que você vai ver aqui nessa exposição são feitas por argentinos. E são disfrutadas por os brasileiros, por os mineiros que vêm a ver essa exposição. Então, para mim, meu pensamento agora é que esta é uma mostra mais da integração entre Argentina